Quando a gente vai entrar, a gente não sabe o que, que é, né? Assim, sabe por alto. Mas quando a gente entra, é muito mais do que a gente está esperando. Espera uma coisa, a gente acha cinco. E é, quando eu entrei, eu pensei que eu ia entrar resolvendo uma coisa, mas acabei é, que eu, fico, eu me apaixonei ah, pelo negócio. E você passa esse conhecimento para a gente, então passa muita segurança, passa tudo que a gente precisa para poder começar, sabe? A, a experiência que a gente tira com os outros alunos, eu acho que é o que dá para aproveitar mais e que ainda você sempre vai estar aproveitando, porque sempre vai chegar gente nova com problemas novos e com problemas diferentes, mesmo que uma, a pessoa tenha o meu mesmo problema de acesso de latidos, a experiência vai ser diferente e você vai tirar alguma coisa nova disso. Então, sempre vem conteúdo novo, independente do. mesmo que seja a mesma coisa, vai vir uma coisa nova.